Tá legal. 2, 3, 4, 5, 6, ó. Sei, ó. Morreu. Pega mais forte na entrada. Volta pra novamente quando não tem entrada. Vai. Segura o pau, pega o pau, pega o pau, pega o pau. Ó, o teste, volta, tem que competir. Eu trapei, trapei. Mata ele. Faz o teste. Já mandou. Pega o teste. Mas pode ter alguém na entrada, ficar atendendo tudo baixo, mas pode montar de alguém. Vai, make. Pode que é. Boa. Segura o pau. Como no teste matando no 3, vai. 1, 2, 3, segura. Mata o macete pra ele na esquerda. Aí tá aqui. Eu também. No 3. 1, 2, 3. Ganhei. Ele estourou o fúrio. Tá capotando. Que óbvio. Puta, ele é um... E 5 meses que ele passa. Sai, tá subindo meio. Embalado, sai e chuta o Pablo nele. Vai, sai o embalado e chuta o Pablo nele. Renova a escola de montanha em cima na reta lá. Vai, renova. No 3, segura nele. Vai. Volta aí pra puxar o Pablo. Puxa o Pablo na esquerda. Vai, puxa. Vamos matar outro. Mata o gente aqui na direita. Mata o gente aqui na direita. Tem uma lança, aqui. Vai, cara, é mais fácil de matar o pai. Mata aquele Lucifer, mata o Lucifer que é um pai. Pelo menos vai ter matado os dois, vai. Mata o Lucifer. O Nego não tá batendo, mas pode montanha que os caras estão entrando com tudo. Tinha 4 deles lá dentro, agora tem 10. Alguém sobe e limpa ali, velho. Os caras estão morrendo lá em cima, velho. Tem bastante meio aqui, cara. Vai bater, tem 3, 1, 2, 3. Tem que deixar ele tacar mais de futebol, cara. O Léo é horrível. Renova aí, tá, pô. Olha isso, pô. Nova estanque ali em cima. Ô Daniel, não sei o que, dá 20k, tem 20k aí rápido, joga 20k, depois chegou lá, é rápido, pra pagar a galera. Se liga, como é? Bora, pega, os makers é logo 10, joga aí. Quanto tempo? Faz como SD. O ano 3, 1, 2, 3. Volta rápido. Volta o Henrique. Mata e taca meio de ponta. Pega a visão todo mundo, se ponta. Vê se para no 3, para o combo, vê se para no 3, no 3, nego, pega a visão todo mundo, vai. 1, 2, 3. Bruno mais ali de verde,
se porta novinha, se porta novinha. Mesmo com a novinha lá, se ela morrer. É o Ezequiel, né? Bota o montão de... Ô, pega aí, pega a página dele, Ezequiel, quando ele morrer. Quando a novinha morrer. Calma aí. Sai daí, vai.